Sinfonia da natureza, sons estranhos. Prepare-se para uma viagem sonora pelos sons mais estranhos da natureza. De sons de pássaros que parecem risadas, a ecos misteriosos das profundezas das cavernas. E quem poderia esquecer o cor noturno dos sapos? Até mesmo as baleias têm a sua própria sinfonia subaquática. A natureza nos presenteia com uma variedade de sons estranhos e maravilhosos. Explore mais com a gente. Curta, compartilhe e mergulhe na música da natureza.